Estou aqui com o Bruno Massal pedindo umas dicas aqui da nossa EOS R5C. O que você tem de bom? Olha, só tem de bom para falar, mas fala um pouquinho dela. A R5C ela é baseada na R5, né? Então ela mantém o mesmo sensor de 45 megapixels para fotos. Ela é uma câmera híbrida, ela faz foto e vídeo. Só que o conceito de híbrido aqui é um pouquinho diferente. A gente fala mais que é uma câmera 2 em 1. Então, no modo de vídeo, ela é uma câmera com menu de cinema ILS. Ela tem o mesmo menu da C70, da C300 Mark III, da C500 Mark II, que é a atual geração de câmeras cinema ILS. E na parte de foto, ela mantém o tradicional menu das câmeras DSLRs, das mirrors da Canon. Então, ela tem o mesmo menu da R5, da R6, da SL3. E com isso, você fica familiarizado com ambos os mundos. Você tem, né, ali a familiaridade com ambos os mundos. São dois produtos. Exatamente, dois produtos em um só. Uma outra coisa que é muito legal é que a gente melhorou também a parte de codec da câmera. Então a R5 ela tinha a opção de gravar em 8K RAW em Movie RAW, que é um formato proprietário da Canon. A R5C a gente trocou esse codec para o Cinema RAW Lite, que é o mesmo codec das outras Cinema ILS. Uma outra coisa, nós também colocamos a opção de XFVC e MP4. Então você tem a possibilidade de trabalhar com diferentes codecs, diferentes sabores de codecs, dependendo do que você da sua demanda, da sua necessidade. E o 8K nessa câmera é até 60 quadros, mesmo em RAW. É isso.